Bessá e Zé Raimundo colidem. Não! Sobrinho do prefeito pode preparar uma reação avassaladora contra o progressista. Não! Preparem as pipocas. Pipocas, então, pra quê? Pra esse confusão. Mas olha pra ali, confusão, meu Deus. Ali, inclusive, ficou um do a mais. O sobrinho prefeito é porque o Zé Raimundo é sobrinho do Bessá, Amadeu. É. E qual é essa reação avassaladora? Então, em é mais... em família, é choque em família. Choque em família. Em mais um caso é primo de com família. Primo. São primos. Vai ter Lucano, mas não é o Lucano, não. Aí é o Bessá também, não. O Bessá filho aí. Mas é o Bessá filho que vai comandar o progressista lá. Não, mas o choque aí é do Bessá, do Bessazão mesmo. É com outro Bessá, não é esse aí, não. O problema é com o Bessazão. Acho que é com todos eles, seu filho. Então, o Bessá disse que o Zé Raimundo já chegou com o prato feito. Ó, oh, Santa Rita! A pré-candidatura do Zé Alberto, que é o vice, atualmente vice-prefeito de Oeiras. A Santa Rita não foi consultada, a fazenda Santa Rita, não. Onde o Bessá fica. O Bessá que é o... é o... o mentor. O líder. Do patriarca. Preto, patriarca. É o decano. Ele não foi ouvido nem cheirado. E por isso, o que ele disse? Não aceitou o PF. Que o Zé já veio com o prato feito. A gente tem que traduzir do francês. Então, Amadeu, mas já se comenta lá em Oeiras de uma reação que está sendo preparada pelo prefeito Zé Raimundo caso a pré-candidatura de Lucano Sá se mantenha. Qual é? E qual seria essa reação? Esvaziar a chapa proporcional do Progressistas à Câmara Municipal de Oeiras. Então, caso... a pré-candidatura de Lucano se mantém. A tendência é que Zé Raimundo leve todos os seus pré-candidatos, inclusive vereadores do Progressistas de Oeiras, para o PSD de Georgiano Neto. Ele tem pouco tempo, hein? Pouco tempo. Horas. São horas. Horas. Verdade. Ele não vai preparar, ele está fazendo. Eles já romperam, né? Eles já romperam. Olha o Ari. Eles já, romperam. Já romperam. A única dúvida é se o Lucano sai candidato a prefeito ou se indica o vice de doutor Ailton. Só isso, mas eles já romperam. Agora, se ele for... não é fuxico, prefeito Raimundo. Agora, Ari, se confirmar... aliás, isso está acontecendo, França. Sim. Esse esvaziamento, o Lucano fica sem... O capital eleitoral da família Sá é muito grande em Oeiras. Claro que o vereador ajuda, mas isso não... não tira o poder. Você acha que não inviabiliza o Lucano candidato? Não. De forma alguma. Ari quer o tumulto generalizado. E eu chamava a Apoliana de Apolicaos, agente do caos. Você lembra que agora ele passa a primeira hora do programa aqui do meu lado. Aí ele então briga essa com coisa você de e vem pra cá, entendeu? É verdade. Ele briga com você e vem pra cá. Porque o detalhe é o seguinte, doutor Ari. Sim. Teremos quatro candidatos em Oeiras? Doutor Ailton, teremos quatro Zé candidatos Alberto e Ícaro, são três. Hã? Não, e o Lucano? Eu acredito que o Lucano vai indicar o vice do doutor Ailton. Não, ele eu acabou disse de... que o Lucano é candidato, eu indico o vice do doutor Ailton. Serão três ou quatro. E eu acredito que ele indica o vice do doutor Ailton. Ele acabou de dizer, não, não, porque... Não. Amadeu, a audiência tem ouvidos. Tem. Eu acabei de dizer que o Lucano sai candidato. Pra ver a sua incoerência. Ou lança o vice do doutor Ailton. Eu acredito que vai de cara. Olhos e senso crítico. O vice é para verificar a sua incoerência. O vice é o Bessá Filho. Acredito que a chapa aí vai ser doutor Ailton. Eu vou brigar prefeito, com ele, eu tenho que brigar com ele. Doutor Ailton, prefeito, e Bessá Filho, vice. O senhor disse. E é uma chapa imbatível. E esse esvaziamento em nada altera. Olha que doutor Ailton, planejamento prefeito, do Lucano e Bessá Filho, vice, é uma chapa muito forte. Concordo com o senhor, mas o senhor disse que o Lucano nada o faria retirar a candidatura. Eu acho que essa chapa é forte. Doutor Ailton Bessá Filho. É forte. Ele deu o pulo. Muito forte. Precisa então, de vereadores. Então não teremos quatro vereadores, quatro não, candidatos. Três. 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 Então ali está bancando isso. Ícaro, doutor Ailton com vice Boca de Preta pelo... Raiz. Isso, exato. E o Boca Preta. E o Zé Alberto. Que é um ex-Boca Preta. Isso, exatamente. Que é o prefeito. Eu ouvi de uma pessoa ligada ao Ciro. O Ciro ficou ficou muito chateado, porque foi um dos municípios... Diga se ficou PUTO. Ficou... não. Ficou PT. Não, PT também não. Ficou P. Porque foi um dos municípios para os quais ele mais mandou dinheiro, foi para a gestão de Zé Raimundo. Tanto é que a cidade está muito bem administrada pelo prefeito, que tem uma gestão muito aprovada. E aí agora ele vem
puxa esse tapete. Ó, chega a informação de Oeiras. Fala. De Oeiras, que a chapa pode ser seguinte: Lucano prefeito e Ailton vice. Sim, pode. Chega claro. De Oeiras essa informação. A dupla vai estar junto. Rapaz, olha. Mas aí o Ailton não aceita. Agora, aí a gente teria um Boca Preta e um ex Tupamaro junto. Não, aí você vai ter. Não, tá chegando de Oeiras. Você. Não, com todas as venhas a este oeirense que é fez contato com a Poliana, que vai dizer. Você destrói... O Ari. Não, destrói todo o arcabouço. Pelo contrário, estou dizendo que eles vão ficar juntos. Toda a psique dessa eleição. É porque o doutor Aido, gente, uma pessoa que tem mais de 60% de intenção de votos, não faz sentido não encabeçar a chave. E por que que ele tem essa intenção de voto? Porque o povo enxerga nele alguém que nem é Boca Preta, e nem é Tupamaro. Isso, exato. Por isso que eu acho que a chapa é doutor Ailton. E se não for ele, qualquer outro, não é desfazendo do Lucano. Os Boca Preta sabem disso. Ah, todos sabem. Doutor Ailton, candidato, e o vice indicado pelo Vamos, atenção, hein, atenção. Vamos falar das drogarias Ferreira. A boa. Inclusive, importante você ter à mão sempre o telefone, que é também um WhatsApp e é também um delivery. 8171-1867. O Instagram é @drogariasferreira_oficial. Lá tem um programa, é o Vale Mais Saúde. Seu medicamento de uso contínuo sai com desconto de mais de 40%. E se o medicamento de uso contínuo for genérico, você leva 3 e paga 2. Vem economizar com as Drogarias Ferreira. Fralda Mami Poco Super Sec Mega de 61,89 por R$ 57,90 cada. Neolefrin dia, Neolefrin noite de 13,49 por R$ 9,90 cada. Toalhas Mami Poco dia e noite de 7,99 por R$ 4,99 cada. Fralda Geriátrica Lifree Mega de 41,99 por R$ 39,49 cada. Buscopan composto com 20 comprimidos de 26,50 por R$ 22,90 cada. Drogarias Ferreira, zelando pela sua saúde. De volta com o Agora Piauí, Nájila, mostra essa foto aí, um fã de Francis Teixeira, Ari Farol. Ele tem milhares. Olha aí! Erlan Bastos, pré-candidato a vereador, na chapa do Solidariedade. Fã de quem? De Francis Teixeira. Mas todos nós, ele está 200% fechado. E o Solidariedade. Foi, e é porque ele foi procurado hoje pelo PSD, que eu sei. O Carlos Ribeiro vai para onde, o Carlos Ribeiro? PDT, se filia às 5 da tarde de hoje. Ele não deixa nem abrir a boca. É porque ele me mandou aqui, o secretário, acabou de mandar. Vai. Não, desculpa, é porque ele me mandou aí. Eu tinha perguntado para ele se ele queria se filiar ao PDT. É só no primeiro bloco que é Super Gêmeos aqui. Eu lá disse uma vez, ele disse duas, e ele botou aqui, Ari, me filiou hoje às 5 da tarde ao